Olá, gente. Olá, gente. Bom dia, bom dia, bom dia a todos. Sejam bem-vindos para o nosso evento sobre administração pública, como estudar administração pública para o concurso de gestor de políticas públicas, gestor governamental de Brasília, do Distrito Federal. Então, gente, hoje nós vamos fazer aqui um mega raio-x do top 10. Vou chamar top 10, top 10 de administração pública, que vai estar no seu edital. Vou conversar com vocês agora. O pessoal vai chegando, vai deixando o seu like, manda mensagem. Se tiver dúvida, manda suas dúvidas, que nós vamos fazer aqui um raio-x do top 10 sobre os principais pontos de administração pública para o seu concurso, tá? Então, gente, deixa eu dar aqui uma observação para vocês. Nós vamos direcionar para o cargo de gestor de políticas públicas, só que o edital ainda não foi publicado. Como o edital ainda não foi publicado, é tipo assim, especulação, ainda não foi publicado no Diário Oficial, que a banca contratada será o SEBRASP ou CESP. Como ainda não foi, mas as especulações tudo indica que realmente será o SEBRASP, eu já digo para vocês, Heron, se não for o SEBRASP, e agora? O que nós vamos fazer? Gente, fica tranquilo sobre isso. Fica tranquilo sobre isso. Por quê? Porque o que foi que eu fiz? Eu fiz uma análise em editais publicados pela Fundação Getúlio Vargas. Eu fiz a análise na ESAF, concurso de 2013, especialista de políticas públicas. Fiz uma análise também da Fundação Carlos Chagas. Ou seja, e dentro dessas análises que eu fiz, eu fui analisando os principais pontos que foram cobrados pela Fundação Carlos Chagas, pela FGV, pela. Olha como é engraçado, dentro de toda essa análise aqui, e também pelo CESP. Então, assim, o nosso edital não foi publicado. Isso não tem problema. Isso daí não tem problema. Por quê? Porque a análise foi feita. Então, como a análise foi feita, agora a gente já temos assim uma ideia do que realmente vai cair na nossa prova. Tem conteúdos que, tipo, como eu posso dizer assim, já teve publicação de edital que AFO veio dentro de administração pública. O mais correto é que AFO irá vir separado. Então, tipo, aí você vê que o conteúdo programático ele vai estar bastante extenso, mas é porque lá dentro tem AFO, lá dentro tem economia. Eu acredito que pela análise que foi feita, eu acredito que virá separadamente. E isso é minha opinião, porque fazendo essa comparação, eu acredito que realmente deve vir separadamente. Beleza? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no nosso chat, como é que ele tá. Bom dia, bom dia. A Joelma, a Alexandrina, o Ricardo, a Paula, tá todo mundo presente, o Jefferson, a Aline. Gente, deixa eu te dar aqui uma observação. Nós vamos fazer relações sobre como esses tópicos, como nós vamos estudar esses tópicos relacionando com os três modelos de administração pública. É clássico ser cobrado em qualquer prova de concurso os três modelos de administração pública, por exemplo, patrimonial, burocrático, gerencial. Mas se você analisar, esses três modelos, ele está diante de uma evolução. E eu já te adianto que qualquer outro tópico que eu venha relacionar com a administração pública, no que eu chamei de top 10, esses 10 tópicos, eles também estão relacionados a esse contexto evolutivo. Por exemplo, tem conteúdos, tem editais que eles trazem a lei de acesso à informação. Lei de acesso à informação, ela foi publicada em 2011. 2011, nós estamos em qual modelo? Nós estamos dentro do modelo gerencial. Só um exemplo para você entender como é que vai ser a sistemática do nosso evento hoje. Então eu vou relacionar todo esse contexto com vocês. Se é 2011, quais as características que eu posso atribuir referente ao modelo, que é o modelo gerencial, com a lei de acesso à informação? Você vai perceber que na lei de responsabilidade fiscal, eles falam sobre a transparência. Que esse gestor ele tem que ser transparente nas suas ações. Então, lei de responsabilidade fiscal, quando? 2000. Olha como você vai gradativamente, de acordo com a evolução, entendendo esses aspectos. Uma ideia que surgiu para poder diferenciar entre os aspectos públicos e privados, que é justamente a convergência e divergência entre gestão pública e gestão privada. Aí eu vou ter que relacionar lá no início da década de 70 com a crise fiscal que ocorreu. Porque você vai perceber que o Brasil vai ter que adotar agora, não só o Brasil, o modelo vai ter que adotar agora, as ferramentas que são aplicadas à administração privada.
Se nós vamos ter que aplicar, nós não vamos perder o contexto público, mas nós vamos ter que direcionar todas as ações públicas, ou seja, um serviço público, uma política pública, para atingir esse resultado. Para atingir esse resultado, eu preciso focar em quem? No cidadão. Então, qual a principal característica do modelo gerencial? Focar no cidadão. A transparência, ela vai aumentar a cidadania. Então, já relaciona a cidadania ao cidadão. A lei de acesso à informação, essa informação que vamos ter acesso, vai ser para o cidadão. Então, veja que essa análise, ela vai sendo feita gradativamente de acordo com a evolução. Aí você vai perceber que nós vamos falar sobre governabilidade, vamos falar sobre governança, vamos falar sobre governo eletrônico. Eu fiz uma publicação no meu Instagram sobre esse evento e alguns alunos me mandaram mensagem. Professor, é porque eu estou estudando para tribunal. Nessa análise, dá para ter um direcionamento? Dá. Porque dentro dessa análise, nós estamos aqui no top 10, direcionando aos principais pontos de administração pública que pode ser cobrado por uma banca de tribunal, por exemplo, uma FCC, que gosta de realizar concursos de tribunal, uma FGV, um CESP, um SEBRASP. Então, dentro dessa análise, eu relacionei tudo para vocês. Então, aqui a gente vai seguir só essa ideia de evolução. Vai ter pontos que, às vezes, dentro dessa análise, você vai conseguir, tipo assim, entender o raciocínio, como ele está ocorrendo, de acordo com essa evolução, tá bom? Então, eu vou dar início aqui ao nosso evento. Aqui foi a nossa introdução sobre esses aspectos. Vou falar um pouquinho sobre os dois cargos que nós temos. Nós temos tanto o cargo de gestor como o cargo de analista. Ambos têm vagas para cadastro de reserva, vou falar um pouquinho. Vou falar um pouquinho do SEBRASP e vou mostrar para vocês o top 10. Mas, Heron, dentro desse top 10, tem a visão do SEBRASP? Com certeza absoluta. Dentro da análise que foi feita, e depois eu vou trazer uma observação para vocês sobre os nossos cursos que estão na plataforma do GRAM, você vai perceber que ele já segue toda essa ideia. Então, toda essa análise é uma análise que a equipe do GRAM faz para poder disponibilizar para você, nosso aluno, você que é assinante aqui do GRAM, para você ter acesso a um material totalmente direcionado. O grande detalhe, mesmo que o edital não seja, ainda não tenha sido publicado. Então, esse direcionamento você vai ter. Pode ficar tranquilo sobre isso, ok? Vem aqui comigo aqui na tela, por favor. Então, gente, aqui você vai analisar assim comigo, ó. Aqui, eu vou colocar para vocês os cargos que nós temos, tá? Então, eu vou colocar aqui, cargos. Banca, não foi ainda definido. Então, eu vou colocar aqui o CESP. CESP. Possivelmente, o CESP será a nossa banca, ok? Possivelmente, vai ser o CESP. Cargos. Aqui nós temos dois cargos que eu quero chamar a sua atenção. E já nós vamos analisar o top 10. Só que o top 10, ele traz um embasamento em outras bancas, como eu já mencionei isso para você. Eu tenho o cargo de gestor. Gestor de políticas públicas. E eu tenho o cargo de analista também de políticas públicas. Vagas, para a gente entender. Vamos falar agora um pouquinho sobre as vagas. Para gestor, que é o gestor governamental, para o gestor de políticas públicas, que é o gestor governamental, nós temos 100 vagas. Nós temos também um cadastro de reserva. Nós temos também um cadastro de reserva. Nós temos 300 vagas de cadastro de reserva. Já no analista, nós temos 150 vagas. Nós temos 150 vagas. E vamos ter um cadastro de reserva de 850. Deixa eu só apagar aqui. E nós vamos ter 150 vagas mais
850 de cadastro de reserva. Totalizando, nós temos aqui 1.400. Qual é a nossa análise dentro do top 10 para a gente poder relacionar aqui? Veja bem, vamos falar agora do top 10. O bom do nosso direcionamento, nós temos o top 10. De administração pública. O top 10 de administração pública, sem perder o foco, claro, mas fazendo uma análise criteriosa e bem detalhada, aqui eu vou, ó, fazer a seguinte análise. Dentro desse top 10, pesquisamos Fundação Getúlio Vargas, Fundação Carlos Chagas, CESP e ESAF. Gente, por que eu fiz essa análise nessas quatro bancas? Essas bancas são as principais bancas, sabendo que a ESAF não realiza mais concurso, tá? Eles não vão realizar mais concurso. Mas sendo muito sincero para vocês, uma perguntinha. Eram, dentre as três bancas, qual delas elabora melhor, assim, nós temos melhores questões sobre a administração pública? Sendo muito sincero, você vai até discordar do que eu vou falar, mas quem elabora melhor questões seria a ESAF. Qual seria o sentido de melhor elaborada? Ela cobra do aluno muito contexto conceitual, Ele quer que você conheça os cadernos da ENAP, serve de referência. O próprio plano diretor serve de referência. Dado estatístico para você dentro da nossa paração. Já que o nosso foco é o CESP, 2019 e 2020, não tivemos tantos concursos, tá? Mas eu trago uma informação para você. Se você pegar as provas de administração pública, que ela envolve os três modelos, modelo patrimonial, modelo burocrático e modelo gerencial, praticamente 80% das questões que foram cobradas pelo SEBRASP, eles fazem referência ao plano diretor. Gente, é copiar, colar o plano diretor sem fazer nenhuma alteração. Então aqui você já consegue ter um direcionamento sobre os três modelos. E o bom é que dentro do plano diretor ele vai fazendo toda essa relação evolutiva da administração pública. É interessante conhecermos os cadernos da ENAP. As bancas, elas trazem com fundamentação, detalhe agora, até para as provas discursivas, os cadernos da ENAP, certo? O plano diretor, ele serve tudo de referência para a prova discursiva e também para a prova objetiva. Vamos lá. Eu peguei a prova de analista de políticas públicas que foi elaborado pela Fundação Getúlio Vargas para a Prefeitura de Niterói, no Rio de Janeiro. Fiz toda a análise dela. Peguei a prova de especialista de políticas públicas, 2013, ESAF. Fiz toda ali a análise do conteúdo programático deles, junto com a FGV e também com a FCC. Aqui no Ceará, o governo já autorizou esse concurso. Aqui nós também vamos ter o concurso para analista de políticas públicas. Aqui, isso, para a Secretaria de Planejamento aqui do governo do estado. O concurso já foi autorizado, comissão já foi formada, mas não teve escolha de banca ainda, ok? Serve essa observação. Deixa eu colocar para vocês aqui o top 10 para a gente começar a demonstrar, aqui os pontos que nós vamos estudar dentro da nossa evolução, ok? Vem aqui comigo, ó. Então deixa eu te mostrar aqui o top 10 que nós temos. Dentro do nosso top 10, eu quero chamar a sua atenção para o primeiro ponto. Esse daqui é indiscutível. Se o seu concurso, por exemplo, for a FGV, for o CESP, for um concurso de tribunal, não tem problema. Sempre nós vamos ter os modelos de administração pública. Sempre nós vamos ter o modelo de administração pública. Então vamos lá, nós temos aqui
modelos de administração pública no Brasil. Segundo ponto que eu quero mostrar para vocês vai ser, dentro dos modelos, nós temos subtópicos. Dentro dos modelos de administração pública no Brasil, eu vou colocar para vocês 4 subtópicos. E esses subtópicos, eles estão relacionados. Por exemplo, eu tenho um modelo patrimonial, eu tenho um modelo patrimonial, que é o modelo patrimonialismo. Eu tenho um modelo burocrático. Tenho um modelo gerencial. Dentro deste contexto evolutivo, eu tenho as reformas. As reformas administrativas. As reformas administrativas. Por exemplo, o SEBRASP gosta muito das reformas. Já a FGV, ela tem uma pegada boa no modelo gerencial, nas características do modelo gerencial. Segundo tópico que eu quero mostrar para vocês. Segundo tópico é a convergência. É a convergência e diferenças entre a gestão pública e a gestão privada. Segundo ponto é a convergência e diferença. Terceiro ponto, eu faço a seguinte análise com vocês, ó. Nós temos a governabilidade, a governança. A governança pública é diferente da governança privada. E nós temos também o accountability. Outro ponto agora, nós vamos para o nosso quarto ponto de análise. Agora nós temos gestão do conhecimento. Nós temos a gestão do conhecimento. Aqui eu vou relacionar o governo eletrônico. Temos o governo eletrônico. Vou relacionar aqui a transparência pública. A transparência pública. Ok? Outro ponto que eu quero chamar a sua atenção, eu vou chamar ele de gestão da qualidade. A gestão da qualidade, ela foi implantada no Brasil. Ela foi implantada no Brasil. Mais ou menos, assim, nós não temos uma data 100%. Mais ou menos na década de 70, porque ela vai passar por evolução, ela vai passar por evoluções, ok? Então, ela vai trazendo essas evoluções. Então, vamos lá, nós temos gestão da qualidade. Dentro da gestão da qualidade, nós temos as ferramentas.
as ferramentas da qualidade. E outro ponto que eu posso ressaltar é a excelência. A excelência no serviço ou na gestão pública? Na gestão pública. Ok? Já relacionando com o nosso modelo, gerencial, eu tenho a gestão por resultados. Outro ponto que eu vou relacionar com vocês é a gestão pública. A gestão pública empreendedora. Ok? Eu vou colocar aqui, eu vou passar do top 10, porque eu quero colocar outro ponto que eu acho interessante. Ó. Eu vou colocar aqui a gestão de projetos. E processos. Tenho a gestão estratégica e, para finalizar, eu vou colocar para vocês aqui os indicadores de desempenho. Vamos lá para a gente entender esse contexto aqui, gente. Deixa eu te explicar detalhadamente aqui esse passo a passo para a gente começar a entender como nós vamos relacionar cada um desses tópicos e como isso vai influenciar dentro do nosso contexto evolutivo. Veja bem, já que o nosso cargo ele é analista e gestor de políticas públicas, é lógico que essa parte de políticas públicas ela venha como uma disciplina dentro do nosso conteúdo programático separado. Pela lógica, pela vida separado. Só que às vezes eles repetem tudo. Dentro de noções ou só administração pública, ele pode colocar políticas públicas. Como ele pode colocar como uma disciplina separado. Então, como disciplina separado, eu posso ter ciências políticas, propriamente política pública, vão ser dois contextos diferentes. Ele vai trazer a parte de economia, vai trazer AFO, eles podem até colocar contabilidade pública, já que todo esse contexto é um contexto público. Então veja, porque você vai me perguntar, mas eram cadê políticas públicas aqui, já que o cargo é gestor barra analista de políticas públicas? É o que eu estou te explicando. A parte de política pública ela pode vir inserida dentro do conteúdo programático de administração pública, como ela pode vir como uma disciplina sozinho, não estando dentro de administração pública. Ela também pode até se repetir também dentro da parte de ciências políticas. Então, muito cuidado com esse detalhe. Eu já analisei editais que eles trazem repetindo por diversas vezes. Ele vai repetindo, Mas, com certeza absoluta, políticas públicas vai ser cobrado. E isso entra dentro do nosso top 10. Só que o que é que eu fiz? Poxa, eu vou relacionar aqui os aspectos da administração pública. Vou deixar a parte de política pública um pouquinho de lado, porque ela pode vir como disciplina isolada. Aí você vai ter que analisar o conceito de política pública, o que é comum ser cobrado sobre o aspecto de política pública, que cada governo ele traz uma ideia como ele pretende realizar essa política pública. Então a política pública ela vai sendo evoluída. Você vai ter que lembrar os contextos administrativos, políticos, econômicos e sociais da época, porque traz essa influência. Eu não posso dizer que a política pública que foi utilizada lá na era Vargas ela é igual ao ela seria igual ao atual governo. Não. É bem diferente os contextos, mas tivemos uma política pública. Então ela vai passando por uma evolução. Você vai acompanhar essa evolução aqui comigo, que é a evolução desse contexto público. Então nós precisamos ter cuidado para não confundir. Primeiro ponto que eu vou analisar com vocês. Eu sempre gosto, nas minhas aulas, de fazer uma linha
evolutiva dos modelos de administração pública. Por que fazer essa linha evolutiva? Porque dentro dessa linha evolutiva eu consigo mostrar para vocês esse contexto evolutivo, como cada característica dentro dessa evolução, como ela vai influenciando no contexto para o futuro. Por exemplo, se você analisar lá no modelo burocrático, lá na era Vargas, Vargas ele não atribuía a ideia de um planejamento estratégico, mas o modelo gerencial ele traz a ideia de um planejamento estratégico. O modelo gerencial ele tem a ideia agora, fazendo uma relação com a gestão por resultados, ele traz agora programas. Você vai lembrar que em 67, dentro do decreto 200/67, foi justamente instituído o orçamento-programa. E você vai perceber que com a Constituição de 88, nós temos agora o PPA. E o PPA faz essa relação com esses programas. Então você vai começar a relacionar a ideia de planejamento. É tanto que uma das características que nós temos sobre o orçamento-programa é poder relacionar o planejamento ao orçamento. Ele é justamente esse elo. Então começa a perceber, para gerar resultados, é tanto que a gestão por resultados, ela foi justamente criada no PPA de 2000 até 2003, que o nome desse PPA, a Fundação Carlos Chagas ama isso, o nome desse PPA é Avança Brasil, e dentro desse PPA, ele atribuiu a ideia do nosso orçamento-programa, e ele faz uma relação com o planejamento, e a ideia não é somente relacionar um programa, mas esse programa ele está relacionado a uma política pública que o governo pretende. Se ele está relacionado a uma política pública, nós vamos ter que analisar indicadores. Por exemplo, nós estamos agora diante de um programa nacional de vacinação. Dentro desse programa nacional de vacinação, nós podemos aqui analisar indicadores. Quais indicadores, Heron? Nós podemos analisar o indicador de eficiência, a eficácia, a efetividade, a economicidade, a excelência e propriamente a execução. São os 6 S. Quando nós formos estudar, nós vamos relacionar esses 6 S. Então, esses 6 S são os indicadores. Então, perceba, eu estou falando de um contexto evolutivo e já estou te mostrando aqui as ideias do top 10, como nós vamos relacionar cada um desses pontos. Então, muito cuidado. Como o nosso foco é o SEBRASP, você vai perceber que nas provas do SEBRASP, eu fiz essa análise mais ou menos de 2014, 2015 até os dias de hoje. SEBRASP, ele gosta muito de uma pegada que em algumas questões ele traz algumas datas. No formato que eu vou te apresentar aqui, vai ficar simples você conseguir fazer essa análise, principalmente com esse contexto de datas. Primeiro ponto, não discutimos com a doutrina. Entendemos o que o doutrinador quer passar. Tem questões do CESP que é Ctrl-C, Ctrl-V. Já te convido amanhã, sem perder o nosso foco, amanhã eu tenho um evento de resolução de questões sobre estruturas organizacionais. Eu vou resolver uma questão de uma universidade, que essa questão da universidade ela vai servir para provar o pensamento do CESP. Como o CESP, em alguns pontos, eles são doutrinários, bem doutrinário mesmo, e eu vou fazer isso amanhã, eu vou te mostrar isso. Por isso eu estou te dizendo, não discutimos com a doutrina, entendemos a essência do que ele quer passar. Aí nós já temos a malandragem de prova, entender o que a banca vai cobrar para a gente fazer uma excelente prova, beleza? Vem comigo, vou te mostrar aqui a evolução, vem comigo, ó. Então, aqui, ó. Nós vamos trabalhar o contexto evolutivo, tá bom? Nós vamos mostrar esse contexto. Olha comigo aqui. Eu tenho assim. Eu vou colocar aqui, ó. Evolução da administração pública no Brasil. Eu deixo bem claro essa ideia Brasil, porque, gente, eu vou ter que relacionar com vocês. Ah, Heron, você deixa claramente que essas ideias são apresentadas no Brasil. Perfeitamente. Por quê? Porque quando a gente for estudar os 3 modelos, quando a gente for falar do patrimonial, eu vou ter que fazer uma referência dentro de um contexto mundo e dentro de um contexto Brasil. Pelo incrível que pareça, tudo só acontece aqui no Brasil. Incrível, incrível como isso só acontece aqui no Brasil. Você vai perceber que nós temos características que são propriamente aqui do Brasil. Isso eu vou te provar. Isso tem vários contextos para te provar. Quer ver? Vou te dar um exemplo.
Pelo incrível que pareça, o modelo patrimonial, ele é um modelo que segue as ideias do Estado absolutista, na qual essas características são características hereditárias, que vai passando de pai para filho. E lá o monarca, ele administra, assim, numa linguagem bem simples, né? Ele administra da forma que ele achar conveniente. Por isso, o conceito de patrimonialismo, ele não faz distinção entre os bens públicos e os bens privados, porque ele é endeusado, ele é soberano. Como ele não faz essa distinção, você vai perceber que depois da proclamação da República, o Brasil, sendo República, ele está diante ainda de um modelo patrimonial. Aí você me diz, como assim, Heron? Como é que um modelo patrimonial, onde eu tenho uma monarquia, com a proclamação da República, mesmo eu tendo um presidente, o contexto administrativo é referente ao patrimonial? Gente, é simples. Com a evolução, com as dicas que nós vamos mencionar, você acerta as questões. Na hora da tua prova, eles não vão te perguntar a forma de governo. Não. Eles podem relacionar datas, mas isso você vai ter no nosso mnemônico. E aqui você vai relacionar esse contexto evolutivo. Você vai perceber que a partir da década de 70, um exemplo só para você entender. A partir da década de 70, nós vamos ter diversos pontos, porque ali foi a evolução. Ali é o contexto onde nós vamos ter que mudar esse paradigma. Nós vamos ter que adotar agora aspectos que são ligados à administração privada, que eu gosto de chamar de ferramentas da administração privada. Então eu vou te mostrar esse contexto. Então com esse mnemônico, ele é um mnemônico que serve de orientação para a nossa preparação. Até os pontos que nós devemos focar, como as bancas vão cobrar. Então nesse contexto, você já consegue fazer toda a análise dos modelos e desse contexto. Então veja, mas era por que você fala tanto dos três modelos? Porque os modelos é evolução. E durante essa evolução, surgiu a gestão por resultados. Surgiu o governo empreendedor. Surgiu o governo eletrônico. Aqui ele vai dar ênfase à tecnologia da informação e comunicação. Veja que, ao dar ênfase a esse aspecto, na década de 70, você vai perceber que, posteriormente, as ideias de governo eletrônico, elas vão sendo modificadas, elas vão ganhando novos ares. Ao ganhar novos ares, nós já vamos falar das ideias de transparência. Olha como é engraçado. Então, tudo isso, ele é relacionado ao contexto evolutivo. Então, eu vou te mostrar agora. Vem aqui comigo, ó. Então, nesse contexto, você já consegue fazer isso aqui, ó. Nessa evolução, temos assim. Até 1930, agora a gente vai ter que fixar algumas datas. Até 1930, nós temos aqui o nosso modelo patrimonial. Então, presta atenção às datas. É muito engraçado. Tem doutrinador que fala que em 1822, com a independência, seria justamente o início de tudo. Beleza. Ele falou 1822. Eu não vou ficar preso a essa data. Eu vou te falar que quando o Brasil... Ó, vou colocar 1500. Era por que 1500? Porque aqui, gente, eu não vou pecar. Aqui, nós já estamos fazendo toda a análise da divergência doutrinária. Da divergência doutrinária. Veja, qual é a ideia que nós vamos apresentar? Em 1889, temos a Proclamação da República. Temos a Proclamação da República. E engraçado, o modelo patrimonial, ele vai de 1500 até 1930. Você vai perceber que a forma de governo aqui é monarquia e a forma de governo aqui é república. Cuidado, cuidado com as datas, cuidado com o detalhamento de cada um desses pontos. É interessante você conhecer isso. É muito interessante você conhecer isso. Então veja, aqui eu já estou esquematizando o nosso estudo sobre o modelo patrimonial. Agora eu chamo a sua atenção para o nosso modelo burocrático.
modelo burocrático, nós vamos até 1995. Aqui eu vou te apresentar as reformas, ó, modelo burocrático, modelo burocrático, e aqui eu tenho o modelo gerencial. Veja que já nós vamos analisar cada um desses pontos aqui, para a gente entender os contextos. Apresentando as reformas, eu tenho de 30 a 45 o que eu chamo de Era Vargas, o que eu chamo de Era Vargas, de 45 até 64 nós temos a República Populista, de 64 até 85, quando nós temos a Nova República, eu tenho o regime militar. Aqui em 85, eu tenho a redemocratização ou Nova República. E um ponto que eu vou chamar a sua atenção é aqui, ó, a Constituição de 88. Em 88 eu tenho uma Constituição, pelo incrível que pareça. A Constituição, para uma análise da administração, ela acaba sendo um retrocesso. O professor de Direito Constitucional, quero deixar bem claro, que ele vai dizer assim, a Constituição de 88 ela é um avanço comparativo às Constituições anteriores. Concordo. Constitucionalmente, nos aspectos constitucionais, ela realmente ela é um avanço. Mas nos aspectos da administração, no contexto da administração pública, ela é um retrocesso. Aí cuidado, o CESP gosta muito dessa pegada. Se o CESP gosta dessa pegada, eles vão tentar te induzir ao erro aqui. Então nesse contexto, só para você ter ideia, quando a Constituição ela foi justamente promulgada, a gente não tinha o princípio da eficiência. E o princípio da eficiência, ele está diante de um indicador. Ele está dentro do modelo gerencial, ele traz uma característica gerencial e ele está dentro de um indicador de desempenho. Até porque a ideia da administração pública é fazer essa análise de desempenho, é atribuir esses indicadores de desempenho. Então é todo esse contexto que deve ser apresentado. Então você tem que ter cuidado, eu vou te apresentar as reformas. E gradativamente agora eu vou incluindo o passo a passo desse contexto evolutivo. Vou te apresentar quando surgiu o governo eletrônico, onde ele surgiu e qual as características dele dentro de uma visão moderna. E assim eu vou estudando com vocês o que eu chamei de top 10. Assim a gente vai relacionando. Então tem pontos de partida que nós vamos atribuir dentro desse contexto evolutivo que vai ser o elo, vai ser justamente a estrutura, a base que você vai ter para resolver qualquer prova de concurso, qualquer prova. Eu vou te mostrar. Quando eu colocar aqui, eu vou criar situações hipotéticas, como se fossem questões de concurso, já para te dar todo esse direcionamento, beleza? Então vem comigo, ó. Aqui eu vou te mostrar as reformas agora, como eu prometi. Aqui eu tenho nossa primeira reforma administrativa, que é o DASP. Aqui eu tenho o DASP. Primeira reforma administrativa. Em 67... eu tenho o decreto 200/67, ele é a segunda reforma administrativa. Aqui em 95, no governo FHC, nós temos o plano diretor de reforma do aparelho do Estado, que ele atribui para a gente aqui a nossa terceira reforma administrativa. Terceira reforma administrativa. Ok? Então aqui seria a nossa terceira reforma administrativa. Presta atenção, vamos começar agora. Vamos começar a se aprofundar e detalhar aqui o nosso estudo voltado para gestor de políticas públicas e analista de política pública. Beleza? Vamos lá, deixa eu te mostrar um grande detalhe, que isso aqui vai ser o elo, vai ser a referência que nós vamos ter. Eu vou atribuir para vocês que na década de 70, vou puxar uma setinha aqui,
Na década de 70, vem aqui. O Brasil, ele vai passar por uma crise. Essa crise é uma crise fiscal. Ela é uma crise fiscal. Nessa crise fiscal, vai ser atribuído agora a nova administração pública ou a nova gestão pública. Se eu tenho a nova administração pública ou a nova gestão pública, aqui nós vamos fazer referência à utilização de ferramentas da administração privada. Então vamos lá para a gente entender. Deixa eu colocar aqui. Então eu vou só colocar aqui, ó, puxar uma setinha, esse F é de ferramentas da administração privada. Já consigo te mostrar o nosso segundo tópico. Como assim, Heron? Olha aqui, gente, ó. Eu já consigo te mostrar esse segundo tópico. Quer ver? O primeiro já foi, o segundo está aqui. Veja que, dentro da evolução, o Brasil vai, sim, implantar ferramentas da administração privada sem perder o contexto público. Ele não vai perder o contexto público. Ele vai manter o contexto público, só que agora ele vai utilizar ferramentas da administração privada. O Brasil, durante essa crise, gente, ele precisa mudar o seu paradigma. Ele precisa mudar o seu foco. Veja que ele vai sair. Antes era um estado máximo, estado desenvolvimentista. Ele vai passar agora a pregar um estado mínimo. O Brasil vai ter que ter agora redução de custos. Tudo isso vai influenciar para o atual pensamento, que é o modelo gerencial. A nova administração pública, ela seria justamente os aspectos introdutórios dentro dessa evolução para o nosso modelo gerencial. A doutrina traz para a gente que o decreto 200/67, ele é o marco inicial do gerencialismo no Brasil. Se ele é o marco inicial do gerencialismo no Brasil, aqui eu já falo do orçamento do programa. O professor Anderson vai falar isso com vocês, que é a parte de AFO. Então veja, eu tenho o orçamento do programa. Em 2000, eu vou ter aqui a lei de responsabilidade fiscal, que lá dentro da lei de responsabilidade fiscal traz a transparência para o gestor público. Outro ponto que eu vou ressaltar, o PPA de 2000 até 2003, que ele vai trazer aqui para a gente o início da gestão por resultados. Você vai perceber que 95 foi justamente implantado no Brasil o modelo gerencial. Nós já estamos dentro do modelo gerencial, nós temos características em vigência do modelo gerencial, e aí é atribuída uma lei, que é a lei de responsabilidade fiscal, com contexto gerencial. É atribuído a gestão por resultados com contexto gerencial. Heron, porque ambas trazem o contexto gerencial. Dentro de um cunho da administração, você vai perceber que o gestor vai ser responsabilizado pelo uso de recursos públicos. Então você vai perceber que nós temos três instrumentos. Um é chamado de governabilidade, outro vai ser chamado de governância, que é a capacidade de poder implantar políticas públicas, mas ela é uma capacidade financeira, é uma capacidade administrativa, e eu tenho um accountability, no qual o gestor público ele precisa prestar contas. Tá vendo por que o gestor público ele tem que ter responsividade, ele tem que ter cuidado, ele tem que saber justamente utilizar os recursos públicos da melhor forma possível? Tudo isso nós vamos relacionar dentro dessa linha evolutiva. E assim, o aluno, tipo, falamos de gestão por resultados. Eu acabei de te falar que é modelo gerencial. Aí, no início da assertiva, vamos criar uma situação hipotética que a nossa prova ela vai ter o estilo certo ou errado. No estilo certo ou errado, o Sebrae vai te perguntar assim: no modelo burocrático, foi desenvolvido a gestão por resultados. Ponto. Você não precisa nem ler o restante, o item já está falso. Não é modelo burocrático, é modelo gerencial. Aí ele diz, a gestão por resultados com características patrimoniais, falso, características gerenciais. A lei de responsabilidade fiscal, atribuindo características patrimoniais, falso, gerencial. Você está vendo que dicas, elas já trazem para vocês um norte na sua preparação, como você realmente pode fazer uma excelente prova. A nossa ideia é que você realmente gabarite a prova do SEBRASP, tá? A ideia é essa. Assim a gente vai resolver diversas questões, quando for escolhido a banca. Nós vamos dar todo esse direcionamento para vocês, já chamo vocês. Sexta-feira também temos um evento voltado
para gestor de políticas públicas, tá? Então vem comigo aqui para me dar continuidade, ó. Eu já analisei com vocês aqui essa parte de convergência. Nós temos mais convergências do que propriamente divergências. Então, um aspecto que eu quero chamar a sua atenção aqui, nesse contexto de convergência, por exemplo, o processo administrativo, a gestão da qualidade, gestão de processo, são utilizados tanto no contexto público como também no contexto privado. Então, aqui você já fez essa análise. Outro ponto que eu quero mostrar para vocês. Heron, fala de uma divergência. Veja, na administração privada, ela foca o lucro. Já na administração pública, ela foca o bem-estar coletivo. É bem diferente essa análise, tá? É bem diferente tudo isso, como realmente ele atribui. Então, vamos lá para a gente entender aqui. Vamos olhar aqui o nosso segundo ponto. Ele vai falar de governabilidade, governança e accountability. Vai falar de gestão do conhecimento, que é o que é atribuído hoje dentro da gestão de pessoas. Ele vai falar de governo eletrônico, década de 70. Transparência, eu vou dar ênfase aqui, à lei de responsabilidade fiscal. Lei de responsabilidade fiscal. Gestão da qualidade, eu vou fazer uma referência à década de 70. Eu vou fazer uma referência à década de 70. Você vai perceber que esse modelo de excelência, ele vai estar evoluindo. Então, década de 70. Gestão por resultado, 2000. Gestão pública empreendedora, década de 90. Gestão estratégica, eu já posso colocá-lo em mais ou menos em meados da década de 60. É tanto que no decreto 200/67, ele já faz uma referência à gestão estratégica. Indicadores de desempenho, eu vou colocar aqui dos anos 90 já, com as ideias de quem? Do nosso plano diretor, com o modelo gerencial. Gestão de projetos e processos, eles vão passando por essa evolução. Então, eu vou colocar aqui. Aqui a gente não precisa nem ficar preso respectivamente a esse contexto evolutivo de datas, assim, de momentos. Aqui, eu vou colocar só para exemplificar, porque quando analisamos os tipos de departamentalização, nós estamos falando mais ou menos ali na década de 50. Mas aqui eu vou relacionar para vocês esse contexto, vou colocar aqui 70, que seria uma evolução. Olha o que eu vou fazer agora. Dentro da nossa evolução, chama a sua atenção que dentro da nova administração pública, eu tenho gerencialismo puro, eu tenho consumerismo e eu tenho PSO. PSO, serviço orientado ao público. Aqui eu vou falar de uma governabilidade. Eu vou falar na ideia de governança. E eu vou falar para vocês de uma accountability. Todas essas características aqui, elas são ligadas ao modelo gerencial. Eu te falei que na década de 70... Aqui na década de 70, ó, vou puxar a setinha, vou trazer para cá. A década de 70, eu tenho um governo eletrônico. É um governo que utiliza a tecnologia da informação e comunicação. As ideias é poder propor ao cidadão serviços públicos. Então eu tenho um governo eletrônico. Outra ideia que eu quero apresentar aqui é justamente, eu vou chamar de gestão da qualidade. Você vai perceber que esse modelo de excelência, ele vai evoluir. Então, eu falo da gestão da qualidade. Então, analisando aqui, dentro do nosso raio-x, esse nosso amigo aqui já foi. Governo eletrônico já foi. Gestão da qualidade já foi. Agora, eu vou relacionar transparência e resultado. E o empreendedor. Veja, temos empreendedorismo, vou puxar uma setinha aqui, ó. Aqui, década de 90, vou botar só aqui, governo empreendedor, aqui década de 90. Eu vou colocar aqui 2000, ó. Bem aqui, ó. 98. Eu tenho a emenda constitucional número 19/98, que ela atribui pra gente o princípio da eficiência. Ok? Se ela atribui para a gente o princípio da eficiência, aqui em 2000,
Eu tenho 2.000, eu tenho lei de responsabilidade fiscal e eu tenho também a gestão por resultados. Eu tenho a gestão por resultados. Deixa eu só subir aqui um pouquinho, porque eu desci muito. Essa parte aqui. Então, eu tenho gestão da qualidade. Agora fica bacana, porque você consegue acompanhar toda essa evolução dentro da nossa linha do tempo. Ok? Veja que aqui é um detalhe legal. Aqui dentro do decreto 200/67, nós temos o marco inicial do gerencialismo. Isso aqui é um aspecto doutrinário. Só que eu tenho o que eu chamo de orçamento-programa. Eu tenho o que eu chamo de orçamento-programa. Aqui eu já falo de gestão estratégica. Eu já falo de gestão estratégica. Veja que eu estou relacionando com vocês. Aqui já foi. Então eu fui relacionando. E aqui na década de 90 eu tenho os indicadores. Então eu fui relacionando esse passo a passo com vocês sobre cada um desses tópicos. Aqui a gente analisou dentro desse passo a passo tudo que realmente pode vir na nossa prova, no que eu chamo de top 10. Gente, sabendo utilizar aqui essas ideias de períodos, de datas, você consegue fazer uma excelente prova. Tem questões, se você quiser treinar, se você quiser entrar aqui no Gran Questões, e analisar as questões que nós temos, você vai analisar sim. Tem questões que você já resolve por data. Ah, Aaron, é para decorar? Não é para decorar, é para você entender a evolução. Você imagina quando a gente trabalhar, nós vamos ter aula só de modelo patrimonial, aula só de modelo burocrático, aula só de reforma, aula só de gestão empreendedora, só de gestão por resultados, nós vamos gradativamente estudando. Aqui eu mostrei para vocês desde 1500, desde o descobrimento, até os dias de hoje. E eu fui relacionando esses pontos para vocês. Aqui você consegue fazer uma análise como isso pode vir a ser cobrado na nossa prova. Aí, respondendo uma pergunta que me mandaram ontem no meu Instagram, a pergunta foi assim: Aaron, serve para tribunal? Serve. Por que serve para tribunal? Porque, um exemplo, Fundação Carlos Chagas gosta muito dos três modelos. Então, os três modelos já estão aqui. As provas de tribunal costumam cair AFO. Já fiz a relação aqui do orçamento-programa, lei de responsabilidade fiscal. Gosto de cobrar planejamento estratégico. Aqui a gente só precisa analisar os conceitos sobre a gestão estratégica. E assim sucessivo. Falar de modelo gerencial, eu tenho que falar da gestão por resultados. Não tem como fugir isso. Então eu tenho que falar. Nem toda prova cai gestão. Não cai, cai governo eletrônico. Perdão, nem toda prova cai governo eletrônico. No nosso contexto de gestor público, como a análise é uma análise totalmente pública, aqui sim, realmente ela cai. Tribunais, FCC, eles gostam do modelo de excelência, sim, isso cai em prova. No nosso contexto aqui também, ele cai em prova, fazendo essa referência com o aspecto e a análise para o cargo de gestor e analista. Então eles cobram também a parte do modelo de excelência em gestão pública. Tá bom? Então aqui eu fiz toda essa análise para vocês, tá bom? Vou dar uma olhada aqui no nosso chat para a gente ver se tem alguma dúvida aqui, como é que nós estamos aqui. Marília Mendonça, obrigado. William, por que não tem curso do Aaron na plataforma? Em breve, se Deus quiser, em breve vai estar na plataforma, tá? Vai ter um curso voltado para sua preparação. Nós vamos ter um curso de administração geral, curso de administração pública, gestão de pessoas, certo? Seguindo toda essa ideia. Excelente professor, obrigado. Luana, Leila, deixa eu ver mais quem está aqui. Ana Cleia, deixa eu ver, com clareza e eficiência. Então, gente, foi isso. A gente fez aqui toda essa análise dos principais pontos que eu gosto, né? Gostei do nome, no top 10, que vai estar na sua prova de analista e gestor de políticas públicas do DF, tá? Então, eu fiz toda essa análise pausadamente para vocês, mostrei aqui. E o bom
que a análise ela não foi exclusiva somente CESP, SEBRASP, mas ela incluiu a ESAF, ela incluiu a FCC, ela incluiu também a FGV. Então, dentro dessa análise, eu extraí os principais pontos, sem perder o foco no CESP, fiz a análise do que o CESP cobrou em concursos anteriores. Claro, você vai perceber que os editais eles passam por modernização, por algumas modernizações. Tem tópicos que, um exemplo, há 10 anos, ninguém dava ênfase, que hoje se dá ênfase, que hoje se dá bastante ênfase. Então, essa análise foi justamente sendo bem criteriosa, como eu te falei. Tem editais que você vai perceber que a parte de políticas públicas ela está dentro de administração pública. Como você vai perceber que tem editais que traz a disciplina de políticas públicas separadamente, que na minha opinião correto é vir separado. Como tem a parte de ciências políticas, tem a parte de economia, às vezes está tudo dentro de administração. Às vezes a banca não separa e nós precisamos ter todo esse cuidado. A parte de AFA, às vezes, está dentro da parte de administração pública. Beleza, gente? Chamo vocês, quero fazer um convite amanhã. Eu vou estar praticamente aqui já encerrando o nosso evento, tá? Amanhã, às 14 horas, nós temos estrutura organizacional em questões. Coloquei questões de diversas bancas. Nós vamos fazer uma análise, um baita raio-x nos principais pontos sobre estrutura organizacional. Já convido a vocês amanhã para a gente resolver questões aqui no YouTube do Gran Cursos. Beleza? Deixa eu mandar aqui um alôzinho para todo mundo que está aí. Então, gente, muitíssimo obrigado a vocês pela presença, tá? Muitíssimo obrigado mesmo. Só quero mesmo é fazer um curso completo. Você vai fazer, Valdiana, você vai fazer o curso completo sim. Brevemente você vai fazer esse curso completo. A gente vai trabalhar esse passo a passo, todos esses tópicos, nós vamos resolver questões. Então, esse aqui é o nosso projeto inicial, tá bom? Quero agradecer a todos pela presença, tá, gente? Muitíssimo obrigado a todos aqui no chat, todos que realmente estiveram presentes. Fica com Deus, tomara que vocês tenham gostado, tá? Salva essa linha do tempo, em outros eventos a gente vai detalhar ela ainda mais, sabe? Passo a passo, tópico a tópico, explorar, enriquecer ainda mais o nosso material, tá bom? Então, gente, agradeço a vocês, fica com Deus, até a próxima, tá? Valeu, gente, muitíssimo obrigado, fui!